ideia. As pessoas não têm consciência de que elas são formadas de nutriente. E o que, que a gente precisa fazer? Nutrir o organismo. Hoje as pessoas, elas têm muita variedade de alimentos, com pouco nutriente. Então, elas se alimentam, mas não se nutrem. Então, de uma maneira geral, se consome muito pouco legume e verdura e frutas. E o que se consome, também tem estudos comprovando que tem 40, 50% a menos de nutrientes fitoquímicos do que a gente pegar 20, 30, 40 anos atrás. Quando você adquire o conhecimento, você não pode mais fazer de conta que você não sabia. Vim para cá faz umas 3 semanas e eu estou migrando da alimentação convencional para alimentação sem agrotóxico. Porque a indústria química faz uma grande safadeza conosco. Eles desenvolveram esses produtos na Segunda Guerra Mundial. A guerra acabou e eles não sabiam o que, que eles iam fazer com todo aquele investimento e aquela tecnologia que tinha custado muitos, muitos milhares ou milhões de dólares para eles. Então eles resolveram que eles iam ter um outro mercado, sem nenhum tipo de ética. Parece que está tudo bem, come essa couve, olha como ela está linda, olha essa couve flor enorme, ela é linda, come, vai fazer bem para a sua saúde, não vai. Só que isso não é falado, por quê? Porque a agricultura convencional tem um poder financeiro. Então nós temos no Brasil uma agricultura voltada para exportação, monopólios, latifúndios, agrotóxicos, que na verdade para mim é o modelo do lucro fácil que não pensa na saúde das pessoas que moram nessa cidade e que moram no Brasil. A verdade é que a maior parte da população, a grande maioria, está comendo alimento envenenado, porque o Brasil ele está recebendo os produtos que foram proibidos nos outros países do mundo. Então, a gente está recebendo esse lixo tóxico e a população aqui tem sentido na pele as consequências disso, como aumento de câncer, problemas neurológicos, má formação fetal e uma série de outras coisas. Se nós não quisermos mais comprar o que é ruim, vai chegar uma hora que eles vão ter que parar de fazer coisas ruins para passar a fazer coisas boas novamente. Eu acho que a gente é uma parte importante desse processo. Porque lá na França ainda, começou de um jeito bem elitizado assim, mas agora está democratizando mais. Eu consumia na França orgânicos até ir embora em dezembro, né? E eu estou querendo consumir orgânicos aqui também. Então eu descobri que tinha essa feira orgânica no Parque da Água Branca e agora eu vim ver essa daqui de Ubirapuera, né? E agora que eu estou realmente prestando atenção nos preços, estou me dando conta que não é muito mais caro, não é mesmo. Chega a ser mais caro em alguns lugares de convencional do que aqui em orgânico. O que é o preço que a gente paga por um produto? Então, às vezes você está comprando uma alface por R$1,50, mas ela não está internalizando ali o custo ambiental e social dos impactos que esse produto, o seu cultivo convencional causa, né? Eu acho muito importante que o pessoal da cidade pudesse conhecer a cultura orgânica, para ter uma noção do que é um trabalho respeitando a terra e o alimento. A nossa cidade, ela tem uma área rural, que ela é muito desconsiderada, né? Nossos agricultores, nossa área rural, praticamente são inexistentes para a maioria das pessoas das cidades. Você tem disponibilidade para ir até a Zona Sul conhecer alguns agricultores? Ah, eu vou, eu não tenho nada marcado para hoje mesmo. Nossa, eu gostaria muito, muito conhecer, ver. Então vamos lá? Vamos. Hoje nós temos 443 agricultores cadastrados. Mas, infelizmente, nós temos uma muito pequena parcela dos agricultores orgânicos. Quando eu falo na Zona Leste, né, nós vamos estar falando em pequenos produtores, né, microprodutores. Né, tem produtores lá que têm 250 metros quadrados de área. Temos um grupo muito bom de se trabalhar, temos terra da prefeitura, mas a prefeitura não dá apoio. Como que nós vamos cercar essas terras? Então, se tem um apoio da prefeitura, vamos ter um ano de apoio. Já é um bom caminho para os agricultores se levantar, para eles andar com suas próprias pernas. Lá na Zona Sul de Paredeiros, é comum, cada vez menos, mas ainda é comum ter agricultores sendo assaltados,
carros que são roubados, são deixados por lá, então tem muita insegurança. A gente pode pensar numa infraestrutura, por que não rural? Não necessariamente vamos pensar como um meio rural, mas acho que tem que tirar essa ideia de achar que o rural é precário. Muito pelo contrário. Nós temos muitas estradas rurais ainda para serem feitas e que o Rodoanel ainda não fez essa parte de compensação. Que a produção agrícola no município de São Paulo se misturam com várias outras situações, inclusive assentamentos urbanos. Então, a produção agrícola ela não está aderente à lógica de zoneamento. Infelizmente, São Paulo, nos últimos 10 anos, que nasceu esse programa do governo federal, a Abast aqui em São Paulo, o setor de abastecimento, não conseguiu fazer um convênio com o governo federal. Aqui é Regional de Parelheiros, estamos a 33 quilômetros de Praça da Sé, rodeada na represa Guarapiranga. E do outro lado, Biring, represa Biring. Né? Para meio ambiente, eu acho que precisava de ter mais consciência, né? Principalmente de agricultor. Por isso que eu comecei a fazer orgânico. Como não tinha outro capital, então comecei a plantar banana, porque banana é pegar a muda por aí e plantar, né? Esse foi o começo. Não é fácil ser certificado. Tem muito curso, tempo, né? Preparo de terra, não é fácil. Até para ficar certificado mesmo, gastamos 3 anos. Então precisa uma forcinha do governo para subsidiar um pouco, até para conversão, né? Minha produção agora é mais ou menos 2 mil quilos por mês. Mas agora, graças a Deus, eu estou fazendo a feira e conseguimos na Água Branca, e depois abriu outra agora em Ibirapuera, então cada vez está melhorando bastante. Para nós é uma salvação. Colho, limpo, embalo, coloco na caixa, levo até a casa do Zundi e do Zundi ele leva com o caminhão dele, que ele tem um caminhão. Então um caminhão, vamos supor, né, que poderia passar coletando a mercadoria para entregar num determinado lugar, isso também eu acredito que ajudaria bastante o agricultor. Ele tem que ter a garantia de que o que ele vai produzir vai ter lá na frente a saída. Tem uma lei aprovada, sancionada em 2011, aonde propicia que 30% da merenda escolar possa ser realmente através da produção orgânica. Essa lei é de 2009, portanto nós estamos em 13. Nada foi feito no departamento? Porque se é lei, não é apenas uma vontade, né? É uma determinação. Então, enquanto a União fala, e aí, não vai comprar da agricultura familiar, o município fala, não, mas pera um pouquinho. Que preço é esse? Você quer o menor preço aqui? Como é que é isso? A agricultura familiar, os assentamentos de reforma agrária têm um produto, né, de qualidade, e aonde que vai principalmente para merenda escolar, né? Então, eu acho que a gente tem que intensificar, e eu acho que foi de muita valia isso, né? Esse seminário traz muito presente a questão de fato que saúde que nós queremos para o nosso povo, né? E principalmente começando pelas crianças. Então nós temos que avançar na perspectiva de fazer com que o município de São Paulo se torne um caso exemplar, né, no que diz respeito para a agroecologia. E o grande desafio é tornar as cidades espaços produtores de serviços ambientais para poder compensar o enorme impacto que as cidades têm no meio ambiente como um todo.
E o que aconteceu esse ano em São Paulo? 12 deliveries de produtos orgânicos simplesmente fecharam as portas. Esse é um processo extremamente caro. Porque você tem que alugar um espaço, você tem que receber toda essa mercadoria, você tem que ter funcionários para separar essa mercadoria, para poder montar cestas, e isso tem que ser entregue na sua casa na hora que você quer. Ah, mas orgânico é caro. Então, aí você acha uma feira dessas, onde não é tão caro, algum outro produto é mais caro, você aprende que as coisas não dão o ano todo. O que você gasta em termos de dinheiro reverte em termos de saúde. A saúde vale muito mais do que o seu dinheiro. Quando eles vão numa feira convencional, eles veem uma alface assim, veem aquela alface bonitona, grandona assim, né? Eles não sabem a carga de fertilizante que foi usado para deixar aquilo ali daquele jeito. E pensam que aquilo ali é completamente saudável, mas na verdade não é. Aquilo ali tem uma carga de ureia, de nitrogênio ali, que isso só faz mal para a gente, né? Se você deixar esse mesmo alface na geladeira, ele vai durar muito menos, esse alface convencional, né? Quem vai na feira de convencional, ela já tem na cabeça que só vai ter produtos convencionais com agrotóxico. Fazendo nesse método, eles não preservam a água que você pode usar, você vai usar futuramente. Sim, minha mãe começou em 2006, daí eu estava no Japão também, retornei. Estou nesse ramo aqui com meus pais. E é esse caminho que eu quero. Quero aumentar isso daqui e também disponibilizar para muito mais pessoas uma coisa mais saudável, preservando a água aqui de São Paulo. Sem burburinho de povo, nós não somos nada. Agora, se tiver organização, gente junto, caminhando junto, a gente ganha uma força grande e a nossa voz aumenta muito. A gente faz uma discussão aqui de orgânico. Amanhã a gente vai fazer uma discussão de agricultura familiar. E depois, né, a gente vai fazer uma discussão sobre publicidade de alimentos. A gente, eu acho que ainda está muito fragmentado. Mas é uma coisa bem inimaginável, né? Que se pense em um lugar urbaníssimo, né? Que nem São Paulo, onde é tudo super concreto, vamos dizer, né? Cheio de... Que se possa ter uma agricultura... Você se pensa, tô perto do aeroporto de Congonhas e eu tenho uma produção. Nossa, é ótimo, é ótimo. Tem que incentivar, né? Tem que incentivar mesmo. Lutar um pouco contra essa hegemonia do concreto, né? Chega de luta, a gente está trabalhando pela vida, né? Então nós estamos trabalhando, então a gente tem trabalhado pela construção. São Paulo foi construído, cresceu desde o início num processo de agricultura natural, de agricultura orgânica. Esse histórico que hoje a gente chama de convencional tem 70, 80 anos. Então a gente não está trabalhando com nenhuma novidade. Nós estamos tentando só de novo reunir e trazer essas pessoas que têm esse espírito, né, de união e trabalho pela vida para essa atividade.